época em que as livrarias da capital eram elitizadas, livreiros e escritores, com apoio do jornalista Sai Marques, diretor do Diário de Notícias, criaram um espaço para popularizar o livro e movimentar o mercado. Nascia assim, entre os jacarandás da Praça da Alfândega, a Feira do Livro de Porto Alegre. Organizada pela Câmara Brasileira do Livro, a primeira edição contou com 14 expositores e vendeu cerca de 35 mil exemplares. A feira cresceu. Em 1961, foram vendidos 67 mil exemplares, chegando a 100 mil nos anos 70. A escolha de patronos iniciou em 65, com homenagem póstuma a grandes autores. Na ditadura, livros entraram na lista de proibidos pela censura federal e, em 75, outros foram retirados das bancas. No ano seguinte, Érico Veríssimo era escolhido como patrono. Em 1977, o evento ganhou um dos seus mais ilustres personagens, Júlio Laporta, o xerife. Ao tocar o sino, anunciava início e encerramento da feira, tradição que durou até a sua morte em 2013. Na década de 80, novidades, patronos homenageados em vida, sebos e bar na feira. Nos anos 90, ampliação com editores do Cone Sul e atividades em espaços próximos. A praça ganhou companhia de grandes poetas nos anos 2000. A programação cultural se estendeu em locais como Cais do Porto, Memorial do Rio Grande do Sul e Margues, tornando-se um dos maiores eventos culturais da América Latina.